O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Com tropas! Nossa,
tiro! Lançando fragmento. Lançando contra. Zona segura. Bora! Grana por aqui. Contato com tropas. XCR hostil na sua O. Vamos lá!
Tá chegando. Zona segura contato relocada. Contato com tropas. Está se movendo. Chegando, zona segura realocada. Vem cá, chegando. Uma vitória.